senhores telespectadores, vêem na vossa frente uma povoação. É uma povoação diferente de todas as outras povoações portuguesas. Uma povoação que parece um polvo. Tem braços, uns grandes tentáculos que entram pela terra dentro. Olhem, vão contando comigo, aquela primeira que sobe, chamam-lhe a lomba do cavaleiro. A outra, logo abaixo, a lomba do carro. Depois a lomba do botão. A seguir, a lomba do pomare. Cá ao fundo, a lomba do loução. Já deste lado, a lomba do alcaide. A última é a lomba do pós. Lombas porquê? Lombas porque ficam em cima, no alto da colina, e ficam no alto da colina por duas razões. A primeira é que se caça lá embaixo, sujeitavam-se às torrentes impetuosas das invernias, e a segunda é que lá em cima não ocupam espaço arável. Aqui, cada palmo de terra pode dar um grão de trigo, e cada grão de trigo pode servir para ajudar a matar uma fome. Eu ainda não disse o nome da povoação, e não o disse porque ela se chama simplesmente Povoação. É uma linda cabeça de concelho aqui na ilha de São Miguel, na região autónoma dos Açores, e chama-se apenas Povoação. Mas povoação de que santo? De que... Nada. Povoação. E isso por uma razão. É que quando ela nasceu, não havia mais nenhuma povoação na ilha de São Miguel. Foi aqui que o homem, pela primeira vez, iniciou a colonização da ilha. Portanto, o povo ficava aqui, numas cabanitas de palha, olhem, era mesmo aqui à volta desta ribeira, porque eles vinham de Santa Maria. A primeira ilha foi Santa Maria. A certa altura, o infante Dom Henrique deu ordem: eu sei que há aí perto uma ilha maior, quero que vão ocupar essa outra ilha. Era a ilha de São Miguel. Eles vieram com os barcos, andaram ao longo da costa até poderem entrar em terra e calhar o navio. Isto tem muita graça porque há uma expressão portuguesa que a gente diz a cada passo. É o calhas, se calhar amanhã, é quando calha, se calhar calhou, se não calhar não calhou. De onde é que vem a palavra calhar? Calhar era isto mesmo. Os marinheiros iam para o mar e só podiam desembarcar em terra quando aparecesse um sítio onde pudessem calhar o navio. Era uma calheta. Ora bem, eles chegaram aqui e encontraram nada menos de três ribeiras. Uma era esta, a outra é aqui a dois passos. Eu, com rigor, não sei em qual das três eles calharam o navio. Agora que foi aqui, numa das três, não há dúvida nenhuma. É aqui que nasce a civilização da ilha de São Miguel. É aqui que a Europa chega à ilha de São Miguel. E em que data é que isso aconteceu? Esse é o problema da data do descobrimento dos Açores. É uma das questões mais confusas da história dos descobrimentos. E é curioso, é uma questão em que toda a gente sabe a verdade. Toda a gente diz foi no ano tal, porque é assim que diz fulano, é assim que diz cicrano, ou está no mapa do Vale Seco. Bom, a verdade é que ninguém sabe a certeza. Ao certo, posso dizer-lhes uma coisa. No dia 2 de julho do ano
de 1439, era o regente Dom Pedro, o infante Dom Henrique foi autorizado a povoar as sete ilhas dos Açores. Como sabem, elas não são sete, são nove. Mas é claro, nessa altura, as Flores e Corvo, que são realmente lá muito longe, nunca tinham sido avistadas. Mas, em 2 de julho de 1439, já se sabia em Lisboa das sete ilhas dos Açores. Mais, sabia-se que não tinham habitantes. Mais, o infante Dom Henrique já cá tinha mandado lançar gado para ver se o gado, enfim, se aguentava vivo. E já sabia que sim. Por isso é que pediu licença para mandar pôr povo. De povo vem povoar e de povoar vem povoação. Já lhes disse, a primeira terra foi Santa Maria, mas passado algum tempo vieram para aqui. Bom, e aí quem foram os primeiros portugueses a pôr o pé nestas praias, nestas ribeiras? Essa é uma história dolorosa. Uma história que eu lhes vou contar. E quando começa o povoamento da ilha? Eu conheço algumas notícias isoladas que podem recuar a data até 1445, quando muito 1444. Mas o primeiro relato completo e sistemático é o que vem neste livro. É o livro 4 das Saudades da Terra, do Dr. Gaspar Frutuoso, que é um dos mais interessantes cronistas portugueses do século XVI e anda muito esquecido. Bom, ele aqui diz que o rei mandou para aqui 12 cavaleiros da África com as suas mulheres. Cavaleiros da África eram homens do povo, promovidos ao foro de cavaleiro pela valentia com que se batiam nas praças que Portugal tinha no norte da África. Como sabe, eram Ceuta, Tânger, Azamor, Alcácer-Seguer, Arzila. Eram cavaleiros valentes e pobres que ali se batia. E para os recompensar, el rei mandou-os instalar aqui. Eles julgavam que eram os primeiros. Realmente, não tardou que vissem que já havia trilhos de gente. E acabaram por encontrar um casal. Já lhes contei essa história o ano passado, quando fomos ao Nordeste. Uma história impressionante. São dois amantes fugitivos que entregam-se às ondas e vêm para aqui para passar os seus amores, mas não vieram só dois. O homem teve a insensatez de pedir a um amigo que ajudasse a trazer o barco. Depois eram dois a uma e aconteceu o que calculam. Um deles matou o outro e tudo isso termina com o enforcamento do assassino aqui nesta praia. O Gaspar Frutuoso conta isso dramaticamente. Ora bem, queria-lhes dizer isto. Tudo isso se passa entre, seguramente, entre 1445 e 1450. Eu agora vou-lhes mostrar uma data que além está escrita numa pedra. O meu telespectador, se olhar com atenção, vê nitidamente duas letras, um M e um D. M quer dizer 1000, D quer dizer 500. Portanto, é uma data, 1500. É o reinado del rei Dom Manuel o Venturoso. Bom, mas M também é o início de mãe, mater,
De quer dizer dei, de Deus, mãe de Deus. Havia aqui um forte nessa altura, chamado Forte da Mãe de Deus. E, portanto, naquela pedra estão duas coisas escritas só com duas letras. 1500, Mater Dei. Era muito costume naquela altura conseguir isto, que dizer coisas diferentes com as mesmas palavras. Chamava-se isso o falar trocado. Era aqui, e isto mostra-lhes o progresso rápido da povoação. A povoação, quando se funda, são cafuas miseráveis, e isso é em 1450, e agora vejam, 50 anos depois, já podem fazer um templo quase, quase luxuoso. Vejam esta porta, mas vejam-me sobretudo a frontaria. Reparem-me naquela soberba torre. Mas vamos entrar, que eu queria lhes mostrar uma coisa muito, muito emocionante. Os primeiros moradores de povoação viviam num terror constante. E num terror porquê? Porque a terra dava roncos, estremecia, bravia, havia trovões constantes. Eu vou-lhes ler o que diz o primeiro cronista. Morando os descobridores em suas cafuas de palha e feno, ouviram quase por espaço de um ano tamanho arruído, bramidos e roncos, que a terra, com grandes tremores, ainda procedida a subversão e fogo do pico que sumira dantes, que, estando todos pasmados e medrosos, sustentando a vida com muito trabalho, assentaram de se tornar ao reino, mas, por falta da embarcação, o não fizeram, porque o navio já se tinha ido embora. Reparem, é uma ilha vulcânica, tinha havido terríveis erupções, toda a terra estremecia com trovões pavorosos, e quando há trovões, a quem é que o povo se encomenda? A Santa Bárbara. Ainda hoje se diz em Portugal, só se lembram de Santa Bárbara quando há trovoada. Bom, eles, perante aquela trovoada pavorosa, encomendaram-se a Santa Bárbara. E está aqui uma imagem dessa altura. Isto é da segunda metade do século XV. É uma Santa Bárbara. É madeira de cedro, portanto, é provavelmente esculpida aqui em madeira da ilha. Existe por uma razão. Porque, é claro, isto envelheceu, deitaram fora. Simplesmente, um carpinteiro culto e honrado, o senhor José da Conceição Raposo Gonçalo, que está ao pé de mim, e eu tenho muito gosto em lhe prestar esta homenagem, o senhor José da Conceição Raposo Gonçalo achou isto no lixo, feito em bocados. Bom, como é marceneiro de profissão, com jeito, colando um bocadinho, outro, conseguiu reconstituir a imagem. Mas isso não é o mais importante. É que depois de ter reconstituído uma imagem do século XV, em vez de ir a Ponta Delgada ou a Lisboa, a qualquer parte, vendê-la a um antiquário, que lhe dava um bom dinheiro por isto, fez uma coisa admirável. Ofereceu-a à igreja da sua terra, à igreja onde ela tinha pertencido e de onde nunca devia ter saído. Penso que o José da Conceição Raposo Gonçalo merece esta homenagem e tem direito ao reconhecimento dos portugueses e a ser apresentado como um exemplo. Se toda a gente tratasse assim o património, nós hoje estávamos mais ricos. Como vê, a imagem está longe de estar perfeita, é uma imagem a aguardar
um restauro profissional, é uma Santa Bárbara bem típica da escultura dos fins do século XV, e não tenho dúvida nenhuma, foi esta santa que se encomendaram os moradores de povoação, aterrorizados pelos roncos que a terra dava. Mas a verdade é que a Santa Bárbara nem sempre protegia a vila da povoação. Às vezes parece que estava distraída. E não houve desastre, não houve tragédia que não caísse sobre esta terra. A povoação é a vila mais sacrificada, mais mártir de todo o território português. Não houve mal que aqui não acontecesse. Logo no século XVI foram erupções de vulcões. No século XVII, o terrível vulcão aqui das Furnas, de 1630. Ou então eram pedaços de montanhas que se desprendiam, caíam sobre as casas, matavam as pessoas. Mas, sobretudo, as ribeiras. As ribeiras, já lhes falei nas três ribeiras. Os portugueses gostavam muito de pôr as casinhas à beira das ribeiras, porque, é claro, tinham peixe, tinham água fresca, tinham caminhos para o interior, tinham varadores para os seus navios, e tudo bem. O pior é quando vinha a força do inverno, chovia muitas horas, aí as ribeiras engrossavam o caudal, e em vez daqueles delicados e transparentes fios d'água, eram enxurradas brutais, que varriam tudo quanto levavam na sua frente. A última foi no dia 14 de dezembro de 1996. Eu tenho imagens, olhem, por exemplo, aqui, deste jardim. Isto era o mar, não era só o mar de lama, era muito pior do que isso. Porque a água vinha com uma força enorme, arrancava as árvores, grossas árvores, nas montanhas, e atirava com as árvores contra a frontaria das casas, reventava as portas, as janelas, destruía os interiores dos lares. A terra, à noite desse terrível dia 14 de dezembro, parecia uma terra morta. Bom, mas na manhã seguinte estava toda a gente na rua a trabalhar. Aqui, neste sítio, olhem, aqui ao pé deste, havia mais de um metro de lamas, pedras, troncos. Em poucas semanas, a vila ficou tão bonita como antes. Em poucas semanas. E hoje, quem esteve aqui há 10 anos, como eu estive, e quem está hoje, vê que a vila andou para a frente. Está maior, está mais florida, está mais bonita. Eu nunca vi a povoação tão bonita. Pouco depois, nova catástrofe. Em 31 de outubro de 97, um pedaço destes montes desprendeu-se, caiu sobre a povoação, estou a falar aqui na Ribeira Quente, esmagou uma série de casas, matou 29 pessoas e ficaram sem lar inúmeros moradores. Foi uma tragédia que nessa altura comoveu toda a gente. Agora, o que impressiona é isto. Eu estou-lhes a falar em julho de 99. Ainda não passaram 2 anos. Toda a gente foi realojada. Muitas moradias foram construídas de novo. Os bairros que estavam perigosos foram eliminados. Todas as casas, todos os recheios foram inteiramente reequipados. Isto em menos de 2 anos. E foi possível. Primeiro, e isto é que é o mais importante, porque as pessoas não cruzaram os braços. Toda a gente desatou a trabalhar. Depois, muita gente ajudou. Houve um movimento de solidariedade mundial dos açorianos espalhados pelo mundo, e não só de açorianos. Vieram ajudas de toda a parte, sem dúvida, muito da América, muito do Canadá, mas também da Europa, um pouco de todo o mundo.
E quando todo o mundo ajuda, não há nada que seja impossível. Senhores telespectadores, eu vim propositadamente à povoação e à Ribeira Quente para falar dessa tragédia e, sobretudo, dessa ressurreição. Nos horizontes da minha memória, não conheço nenhum outro caso de recuperação tão rápida, tão unânime, tão completa de uma povoação arrasada por uma tragédia. E mais, a tragédia, todos a contaram. Lembro-me de ter visto os nossos noticiários com essas imagens terríveis, com esses caixões atirados para a cova. Da ressurreição, ninguém falou. Foi como se nem tivesse acontecido. Eu gostava que isso não esquecesse mais. E tenho um sonho, não é um plano, é um sonho. Gostava que aqui, no alto de alguma dessas montanhas de pedra que cercam aqui todo o val, se levantasse uma grande cruz de basalto. Só uma cruz, sem mais nada. Cada um desse-lhe o nome que quisesse. Eu, por mim, chamava-lhe a Grande Cruz do nosso agradecimento. Mas eu não queria acabar este programa sem dar duas notícias, acho que são duas notícias importantes, sobre os Açores. Eu recordo-me, quando estive aqui o ano passado, de ter falado do meu espanto por uma terra tão bonita como esta. Os Açores são realmente uma maravilha da natureza. São 9 ilhas e 9 mundos. Cada ilha é diferente das outras todas. E são, de facto, paisagens incomparáveis. Eu acho que em todo o Atlântico não há outros mundos assim. E apesar disso, os turistas são poucos. São poucos lá, claro, lá vêm alguns, mas... Bom. Ora, a primeira boa notícia que me deram foi esta. Os voos já são mais baratos. O ano passado, para ir de Lisboa, ir e voltar, eram 47 contos, que era muito. Agora são 33 contos. Ainda é muito, mas já é menos. O meu telespectador, pense nisso. Agosto ainda está no princípio. Venha daí aos Açores. Venha aqui, venha ver isto. É uma das mais fascinantes, mais emocionantes paisagens que se podem encontrar. A outra notícia é que estão a construir 7 hotéis. Bem, como sabem, os Açores tinham realmente poucos hotéis, porque durante muito tempo, durante os últimos 20 anos, os Açores, quanto a turismo, eles não diziam que não, mas também não se escancaravam. Era uma posição muito hesitante, porque o turismo tem lados bons, tem lados maus, e entre um lado e outro, os Açores hesitavam. Bom, agora, finalmente, vão fazer 7 hotéis. Oxalá que os turistas venham, mas quem tem que dar o exemplo somos nós, os portugueses.